Bem-vindo mais ao canal do YouTube. Ok, dia dorm a pouco de na colega de Bálida ou do Nia Sai. A pouco em dorm a Fidelia. A colega Nia Sai. A é Fati. Judo, patin furat, apa lo? Tempo feres, o colega Nepal, lá, patin ne furat lo. Colega nem mãe, colega nem se nepa. Cadê o Quintana? Cadê o Quintana? Cadê o Quintana? Cadê o Quintana? Padrão.
청 간차 생청 Bye.